Isso aí, galera. Estamos agora aqui. Bora, bonitão. Assumi outra carreta aqui agora. Descarreguei. Agora vou pegar a que eu trabalho mesmo aqui, que é a 07, né? Vamos agitar aqui. Descarreguei uma, agora tem que descarregar outra. Você tá doido? Olha ela aqui, ó. Do jeito. Do jeito, meu patrão. Só o filé. Só o filé da goiaba. Carreguei um, agora vamos partir pra outra. E aí, meu irmão? Pode se jogar. Filé todo. Do jeito, hein? Marcelinho. Você veio da onde? Do Cedro. Do Cedro tá filé. É. Quando descarregar, só fui. Não, é que eu trabalho com ela. Só que ela tava quebrada. Aí eu tava na 11. Aí descarreguei a 11 e o menino mandou pegar ela agora. Que já tava no jeito. Achei até que tava no pé ainda. Show de bola. Filé todo, hein? Pode, valeu, filho. Pode descansar à vontade. A van passou por ali, ó. Ela tava lá? Fez... Foi ela que passou por lá agora? Foi. Então, ela fez o trevo ali agora. Valeu, filho. Bom trabalho. Falou, valeu. Aí tá tudo na pegadinha. Só tá com uma fogazinha na quinta roda, viu, cara? A quinta roda? É. Tá, eu vejo com eles lá depois. Tá com uma fogazinha na quinta roda aí. Filé. Vamos mais, ainda. Tá... Filé todo, então. Filé. Tá no jeito? Trabalhar. Valeu. Valeu, João. Alô. Opa. Vou botar pra frente ali, né, vamos. Couro e taca, taca e couro. É couro e taca, taca e couro. Lá pra frente ali. Desculpa, Júlio. Ligou.